A variante Ômicron do coronavírus que poderia infectar 60% dos europeus antes de março pode ser o fim da pandemia na região. A afirmação foi feita pelo diretor da Organização Mundial da Saúde para a Europa, Hans Kluh. Em uma entrevista à agência France Presse, ele destacou que é plausível que a região esteja se aproximando do fim da pandemia, embora tenha pedido cautela, dada a versatilidade do vírus. It's possible that it will be... É possível que haja um fim de jogo e isso está sendo cada vez mais discutido. Mas é claro que também pode ser que a Covid-19 mais uma vez nos surpreenda com outra variante. Hans avalia que assim que a onda da Omicron se acalmar, Haverá imunidade global por algumas semanas e meses, seja graças à vacina ou porque as pessoas terão sido imunizadas pela infecção, e também há uma queda devido à sazonalidade. Mas o diretor da OMS destacou que a Europa não está numa era endêmica, o que permitiria comparar o vírus com o de uma gripe sazonal. Na mesma linha, o assessor da Casa Branca para o Combate à Pandemia nos Estados Unidos, Anthony Fauci, declarou neste domingo que pode haver uma virada na situação no país. Na África do Sul, onde a variante Omicron foi detectada pela primeira vez, novos casos caíram nas últimas quatro semanas. Enquanto isso, seguem na Europa os protestos contra as regras para impedir o avanço da Covid-19. Em Bruxelas, houve confronto com a polícia neste domingo. Os agentes tentaram dispersar a multidão com canhões de água e gás lacrimogênio. A multidão atirou pedras nos policiais.